hora de mudanças, vira TikTok. Trata, garoto. Então, gente, é um novo momento, né? Uma nova fase da minha vida, onde irei mudar tudo. Como assim vou mudar tudo? Vou mudar mesmo, vou mudar de casa. É isso que irei fazer. Uhul. Pra onde eu vou? Não sei ainda, vamos descobrir brevemente. Mas irei retirar minhas coisas da casa que eu moro hoje pra um novo local. Que não tenho. Pensei em morar no Mustang, uma ótima opção. Também, valor que é. Cara, mas aqui, nos Estados Unidos tem um cara que ele mora, ele é cabeleireiro, tá? Ele recebe muito, porque, tipo assim, ele mostrou quanto ele recebe, então ele recebe um valor interessante. Ele mora dentro do carro, toma banho na academia, aí malha e mostra na rua e vive dentro do carro, dorme dentro do carro. Eu achei ideia boa, mano. Dentro de um Mustang dá pra dormir. Eu acho que dá. Bota o micro-ondas. Eu falo que um dia eu comprar um Lamborghini, eu não tenho dinheiro, mas eu vou comprar. Assim, se eu não tiver dinheiro, eu vou comprar um Lamborghini. Eu vou botar o micro-ondas no Lamborghini e vou morar dentro dela. É isso. É capaz. A gente veio aqui no Walmart, né, pra comprar caixas, mano, pra botar minhas coisas. E eu espero que dê. A gente veio de dois carros, tá, inclusive. Olha, eu acho que você não tem muita coisa assim. Que você não tem imóveis, só tem... Você não tem imóvel, né? Não, então. Então, vai ser de boa. Vai dar tudo certo. Vai dar aí nas carros. Bota a mão assim no seu rosto assim. Na outra, outra. A outra mão, a outra mão. A outra mão! Assim, assim, limpa aqui, ó. Aqui, ó, tá sujo. Ah. Que anel bonito esse seu. Ah. Brilha, né? Brilha. Brilha mais na luz. De diamante. Que rica, chique. Quem te deu? Você. Ai, pode parar. Então vamos procurar as caixas aqui, gente. Pra... A gente tem muita coisa pra fazer hoje, então a gente tá um pouco sem tempo. Então a gente vai fazer umas coisas mais... Ah, nossa, eu amo TV. Eu quero comprar uma TV. 400 pau. Nossa. 58 polegadas, 4K Smart TV. E aí, senhorita? Você acha que eu devo investir nisso? Olha, tem até aqui, ó, 200 e pouco. E aí, Su? Invista ou não invista nisso? Quando tiver dinheiro, sim. Depois que comprou... Dois pneus de 200 e poucos dólares. A facada mesmo, eu lembrei. Ah, a caixa é barata, um e pouco. Isso você consegue comprar. Cara, você tá me zoando pesado, pai. Aqui, vamos levar. Quantas caixas acho que deve levar? Uma só? Porque é o que não, meu dinheiro não. Tem. Aqui. Eu vou pagar aqui, ó. Vai lá, toma, receba aqui, ó. Ai, caraca. Segura a vida. Aqui, ó, é o que eu tenho de investimento pra comprar essa caixa. Não dá nem com as taxas. É isso que eu tenho, é isso vai que eu vou pagar. Passar no crédito. Aí você. Eu vou comprar um PS5, bora. É no crédito que eu faço. Não, no crédito, no crédito tem. Ai, Jesus. Gente, aqui é complicado. É que eu recebo por semana, o Zamaro não recebe de duas em duas. Então, tem semana que tem que ter uma organização. O que o Mario não teve. Com pneu. O mar é assim, gente. Chegou dinheiro. Apareceu a oportunidade de gastar? Gastou. Bota dinheiro, bota. Ah, vamos comprar umas duas? É, aqui, essa aqui é pequena. Essa aqui é média, na verdade. É que eu pensei em pegar as roupas e colocar, tipo, com cabide mesmo na com quarto. Sim, não, tem muita roupa. É melhor comprar duas. Acho que nem duas, talvez três. Três? É média. Então tá. Se a gente achar uma grande, acho que melhor. Então vamos ver se a gente não achar uma grande. É, vamos ver. Acho que não tem, não. Só tem essa. Achei, isso. Eu achei. Uhum, nem perguntou pra mulher. Não, eu perguntei pra mulher. Achei assim, do you have large? Box. Aí na hora que eu fui olhar assim, pra apontar onde tava a caixa, aí eu vi que tinha do lado de cá. Falei, ah, ó, viu? Essa aqui acho que é bem melhor. Não, essa é boa. Assim, o problema é que todos fazem assim, né? Ah, mas eu acho que aí cabe muita coisa. Não tem mais. Large? Por que é large? Parece uma coisa. Large. Large. É, só tem large, a maior. Nossa, achei pequena. Eu, quando eu fazia mudança, tinha bem maior. Não é possível. É isso, então. É isso. Quanto que é essa? Gente, decidimos comprar três e aparentemente uma bola. A bola é importante. Tira essa bola, pelo amor de Deus. Não, você não precisa de bola. Aqui, ó, ó, ó. Olha como o pai vai. Olha, filma aí. Filma aí. Ah. Vai assim, ó. Você nem vê. O pai vem aqui, ó. Ó. Vinícius, não bota essa boca, ó. Ih, caraca, a bola caiu lá embaixo. Tem que pegar. Gente, tudo errado. Para um jogador profissional do Bahia. Cara, ele tá brincando no Walmart. Parece criança. Ai, meu. Errou tudo. Cadê a bola? Gente, eu vou fingir que não sou eu. Todo mundo olhando.
É, gente, meu Mustang está lotado de coisa, como vocês podem ver. Aqui é um guarda-roupa. Não sei se eu vou conseguir abrir aqui agora. Deixa eu tentar abrir aqui, calma. Ó, aqui é um guarda-roupa, cheio de roupa, lotado, tá? Aí aqui no carro da mãe da Sussu, como que tá? Guarda-roupa. Tem muito mais coisa. Tem uma caixa aqui. Ah, aqui não vai dar pra ver assim, deixa eu abrir. Olha lá, rapaziada. Mano. Entupido. Tá entupido o seu carro. Então, vamos agora? Vamos lá na IKEA? Bora. As pessoas não devem saber o que é IKEA, né? Aqui é uma loja de móveis... baratos. Móveis baratos, é. Não, não são só móveis, é tudo. Tudo de casa. Pra você montar uma casa. Até vela tem. Porque eu adoro. E, vamos lá, então? Vamos. Chegamos. E é por isso que falam que essa aqui é uma das maiores lojas de móveis. E não é cara. Então, é um mundo lá dentro. É muito legal. E vocês vão conhecer com a gente. Gente, já vemos preços aqui. $12 a mesinha. Parece aqui. Acho que a gente tem isso aqui na nossa casa. Necessário, mas tudo bem. Tem coisa muito mais bonita lá. Gente, pra vocês terem uma ideia, é tudo em... como é que é o nome dessa língua? Eu já esqueci. De língua? Como assim? É porque russo é... russo... a IKEA é suíço, eu acho. Ah. É suíço ou russo? Eu acho que é suíço. Sim. Pra vocês terem uma ideia, tem 2 andares isso aqui. Sim. Aí tem um andar que é meu preferido, onde fica o restaurante que a gente vai lá comer. Gente, é um mundo aqui, eu acho aqui super legal. É. Tem ali, eu acho melhor começar ali, né? Lá em cima. Lá em cima. Ó, gente, eu acho tão bonitinho. Fiquei mais amadeirado as coisas. É. Gente, se você tem mulher também e quer trazer ela na IKEA, não traz ela na parte de ursinho, porque ela vai querer comprar tudo. Su, você quer aquela, o polvo, você quer a raposa, agora quer o tubarão? Não, eu quero a raposa. Oh, gente, eu tinha. Era um husky, aí minha sobrinha roubou de mim. Tem um panda ali em cima, você quer o panda? Não, eu quero um husky dele, não é possível. Isso aqui eles têm desde 2000 e... não, vai fumaça. 2018, desde que eu cheguei aqui, eles nunca mudaram, sempre tem esse. Deixa eu ver se eu acho aqui então. Tem, ó, tem um ursinho aqui do Polar, panda, leão. Não, tem um husky. Tem um mini husky aqui, ó. Aqui, é mini. Ai, oh, é esse mesmo, só que é gigante. Mano, gente, tem um restaurante dentro da loja de móvel. Pra você ver a dimensão disso aqui. E não é caro. Olha, tem até um negocinho. $4. O cheiro tá muito bom e o preço tá bem bom também, cara. O que que é? Tipo, um prato de comida tá $9. Um prato de pra criança, 5, 3, 4 dólares. Aí tem outras coisas aqui também. Temos diversos doces. E é tudo suíço mesmo. Olha isso aqui. Ah, eu quero. Não dá pra pegar. Qual que você quer? Vai pegar essa? Olha isso, salmão. Você quer salmão? Ih, o camarão. Salada. Eu acho que vou pegar um docinho. Só tem aqueles aqui, né? Será? Ou morango ou chocolate. Ou esse aqui que eu não sei o que é. Esse aqui não, deve ser... trigo. Aqui, ó. É ó, amendoim. Ó, posso... como é que é amendoim? Amendoim não, é nozes? É. Ah, não sei. Cakes com chocolates, nozes. Tem maçã. Torta de maçã e alguma coisa de coco. Gente, olha que fofo. Ele já vem tudo já montado pra você ver. É. Cara, e essa aqui tá bonitinha, hein? Eu só não gostei dessa parte, porque essa parte meio feia. É porque é de criança, né? Mas essa aqui, ó, essa parte tá bonita. Tá mesmo. Esse quarto tá legal também, ó. Gente. É o que você gosta. Gente, o melhor é que eles botam todos os detalhes. Tem até roupa aqui, olha isso aqui, ó. As roupas. Será que as roupas tá pronta também? Gente, tem tudo, muito legal. Aqui, tem até joia pra fingir que... mano, minha casa, minha vida, é isso. Bolsa. Minha casa, minha vida. Não tinha um programa assim? É, minha casa, minha vida, eu acho que é um projeto do governo pra ajudar as pessoas a comprar em casa. Entendi. Não pensa de sofá, não? Sofá, olha que bonito. Ah. $400. Mas feio, né? É. Eu sei que tem um que deita e vira meio que uma cama. É a versão mais baratinha deles. Eu queria, tipo, esse aqui, ó. Tipo assim, acho bonito, ó. Qual? Esse aqui, ó. Assim, acho bonito. Ah, um de L? É. É bonito mesmo. E a cor também é bem bonita. É. Será confortável?
Senta aí. É, já até dormiu. Ela é bom. Ah, acho que a gente podia levar já. Deixa eu ver. Cara, é bom. É bom, eu prometo. Assim, aqui eu achei meio duro. Mas é bom mesmo. Não, sério, levanta. Levanta que você vai dormir. Levanta. Não faz isso que você vai dormir. Bora. Eu sei, tá aprovado. Dá bom pra comer aqui. Gente, pra quem não sabe, sabe por que eu não deixei a Sueli ficar limitada? Ó, e o preço é 1.600 dólares, esquece. É porque a Su, se ela deita ou senta em algum lugar, do jeito que ela fez ali, ela dorme em questão de 3 segundos. E ela já dormiu uma vez, e tava eu, o Igor, a Su e uns amigos nossos em Las Vegas. É, viajando. A gente ficou viajando. Olha aqui, em minha defesa, a gente tava mais de 24 horas acordados. Na defesa dela é isso aí, mas o meu argumento é, cara, ela tava conversando com a gente, ela falou, tipo assim, a gente falou, tá, ela respondeu, sim, eu não sei o quê. Aí a gente foi falar, quando foi olhar, ela tava roncando do nosso lado, dormindo, que a gente 3 segundos. Eu tava muito cansada, a gente tava mais de 24 horas acordados. Ué, você já fez isso várias vezes. Eu achei bonitinho isso aqui, ó. É bonitinho mesmo. Ah, mas eu não gosto muito assim de madeirado, porque eu quero que nossa casa seja marble e black e white ao mesmo tempo. Ah, eu também. Mas esse aqui é bonitinho também, é um contraste, dependendo da... Porque assim, a gente não vai escolher por exemplo, a cor da parede. Então... É só pintar, filha. Simples. Eu vou pintar. Tipo assim, na hora que a gente tiver nossa casinha, eu vou pintar, você vai falar assim, mano, eu quero branco aqui, a gente pinta. Quero preto a parede, a gente pinta. Ah, eu quero que os gabinetes sejam brancos, a gente olha manda aqui, fazer. Ó, aqui também é bem pretão, ó. É, isso aqui é mais pra uma, quando a casa é pequenininha, é. Aí você, tipo assim, é mais pra Nova York isso aqui, né? Exato, porque aqui já é... Tudo. Sala. Quarto, escritório, cozinha. Quarto, escritório ali, cozinha. Uhum. Seu Husky. Mentira, ele mesmo. Menino, tá tudo aí. Que isso, menino, vem aqui. Tá doido. Ah lá, tem que cuidar da criança. É um surdo. Caraca, eu namoro com uma doida, cara. O que você tá fazendo aí? Olha aqui, seu irmão, aqui, ó, direitinho, qual é o seu problema? Volta pra casa. Bora, leva ele, vai. Seu presente, tá? Então aqui, ó, essa é a minha ideia de uma casa, mais ou menos. Eu queria que você sinta vindo o... Como que é o nome isso em português? Mármore. Meio que... É, caraca, tá confundindo agora o português. Marmoreado? Como é que... Marble? Marble é? Mármore mesmo. Mármore? Ah, mas só que eu queria isso aqui fosse branco com os detalhes ou dourado, preto. Ia ficar aqui, toda ó, hora. Que eu te falei, que a gente viu uma dresser, uma cômoda, que era sem puxadora. Eu falei, minha unha vai quebrar. Mas se tiver isso aqui, é melhor. E não vai ser feio como se tivesse um puxador gigante. A gente pode olhar, vai estar pra lá, provavelmente. Entrar na parte de cozinha. É. E vai carregando seu filho. Qual é o nome dele? Joaquim. Então, Bartolomeu. Então, Urinei. Era Husky mesmo, entendeu? Era, só que aí a minha sobrinha inventou de roubar e levar a Portugal. Sem minha permissão. Quem é? A Chloe? É, eu acho que ela roubou quando eu tava em Las Vegas. Não, ela roubou não, mas ela pegou emprestado. Sim. E nunca mais devolveu. Eu realmente não lembro os preços dos sofás no Brasil, mas eu acho que os sofás aqui nos Estados Unidos são muito caros, mano. Porque o sofá mais barato que eu já vi aqui foi tipo 700 dólares, tá ligado? Mas as outras coisas, tipo cômoda, rack, essas coisas eu acho bem barato. Mas sofá, cara, é muito caro. Um exemplo é esse aqui, ó. Esse aqui é um rack de TV por 129 dólares. Eu acho barato. Muito barato. E é bonitinho também, tem outro também, ó. Tem 139 aquele lá, não sei se é o preto ou se é o branco, ou os dois. É um dos dois, né? É. Tem aqui, ó. Um simplesinho, 99 dólares. É menorzinho. Sim. Então, eu acabei de olhar isso. Como descobri que a gente é brasileiro de uma forma bem rápida? Su, como que descobre que a gente é brasileiro? Não é Suíça não, tá? Aquilo ali é outra bandeira. Suécia. É, chocada. Mas como descobre que a gente é brasileiro? Por inscrita. Não. Não? Por quê? Ah, Havaiana! Ó, eu achei isso aqui da hora! Isso aí, todo mundo tem isso. Mas seria da hora pra voltar meus tênis, não? Pior que é. E negócio do espaço, né? Sim. Tem que ser uma coisa mais subindo, né? É. Pra quem pensou que a gente não teria aqui coisa game, a gente tem. Temos uma mesinha aqui, um LED,
vários acessórios pra você colocar aqui as coisas de computador e tal. Temos aqui, ó, um slidezinho, um pan. Cara, não achei tão bom. O cara que faz isso aqui, eu acho que ele não é muito gamer, não. Por quê? Eu faria melhor a decoração. Não. Não é feio, mas tipo assim... Eu achei bonitinho isso aqui, ó. Que legal. Eu achei o sofá confortável. É. Mas é tipo assim, eu tenho um sonho de ter um quarto que seria só um estúdio, sabe? Meu computador, um sofazinho. Sim, sim. Todo preto, com LED e tal. Seria mais ou menos assim, só que mais bonito. Ele... É o Batman. Eles inventaram o fake do Thanos. Aham. E aqui em cima é quem? O Sasuke? Não, é o Coringa, é o Coringa. Gente, essa cozinha aqui é muito linda. Não é branca do jeito que eu gosto, mas é linda. Cara, isso aqui. É preta, assim, tons de preto, né? Eu gosto, eu teria assim, mas como eu sei que você é arranhando branco... Não, mas tem coisa branca, mas sim. É bem bonito, bem chafuscado. Não, mas eu achei linda, cara. Sim. Mas realmente, agora eu vindo, porque minha ideia era literalmente o caso assim. Eu vi no preto ele com a cozinha não acabou, não. Porque é muito escuro. Não, mas, tirar... mas aí bota bastante luz, né? Tipo assim, só que mais. Uh-huh. Mas mais eu forte. Acho que fosse sempre uma parede preta, os móveis brancos, algum detalhe preto seria melhor. Mas nossa, essa aqui tá linda, cara. Eu gostei. Eu gostei. Porque vai ficar legal com os holofotes, assim, sabe? Uh-huh. Aí não vai ficar tão escuro. É porque aqui é escuro, porque eles provavelmente querem. É, sei lá, é, salvar energia. Mas achei massa, bem bonito. Deixa eu ver isso aqui. Assim, esse é aqui, assim, ó. Né? É. Olha, é assim. Pensei que era assim. Que era sideways. Ai, bonito. Esse prato também é bonito. Uhum. Chique. Pô, maneiro. Esse é aquele que você não. Que não faz pá. É. Achei que eu gostei. 11 mil. Deve ser a cozinha toda, né? Ah, vou comprar. Vamos comprar. Vamos. Assim, eu queria móveis assim, gloss, assim, brilhante, assim, só que com detalhe preto, entendeu? É, eu gosto também assim, bonito. Assim, eu achei terrível. Eu não gosto de muita coisa muito chamativa, eu acho. Ah, não, eu também não gosto não. Pra mim é preto ou branco. Olha esse aqui, ó, pretão. Esse eu acho feio. Esse eu acho ridículo. Esse eu achei feio. Porque os puxadores não combinam, o formato não, também os desenho. Os puxadores, eu até que odiei, mas assim ficou feio. Eu acho muito engraçado que ele botou a imagem. É a sua vista. Realista. Gente, achamos o sonho do Mario, os tênis da Nike dele. Eu estou apaixonado. Eu acho que eu vou comprar. Cara, mas não vai dar meus tênis. Aqui, ó, dá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14, eu teria que comprar 5 pra dar todos os meus tênis. 5 desses? Quantos tênis você tem? Ah, que mais isso? De 40. Ah, não é possível. Aham. Uh-huh. Eu, hein? Mas eu gostei, velho. É tá? Bonito mesmo, ó, como é que é? Muito tudo de LED. Hora. Ah, eu gosto de LED, né? Vocês sabem. Eu tinha isso aqui também, da horinha. Mas o que me atraiu mais foi isso aqui, velho. Os tênis, né? Aham. Isso aqui eu gosto também. Tipo assim, de ter em casa. Acho da hora. Por exemplo, botar. A gente bota a cama, a gente coloca um desse aqui, tem um que é bem grande. Uhum. Inclusive tem na casa da sua mãe, aquele que é bem grande, que fica na sala. Ah, é, sim. Dois desse, só que grande. Uhum. Aquilo ali coloca em cima da cama e coloca uns livros, fica bem bonitinho. Uhum. Ou os ursinhos também, né? Quanto que é esse treco aí? 100 dólares, né? Qual? Esse aqui? É. Esse aqui é 100. É 100. E esse aqui que eu tô falando é 30. Ah, esse é barato também. É, o de cá que é maiorzinho é 34, esse aqui já é maiorzinho, tá vendo? Ah, sim. Ah, legal. Tá bonitinho pra botar na cama. Massa. Botar uns livrinhos, você que gosta de ler pra caraca. Uhum. Eu tô começando a gostar de ler agora, né? Porque assim, gente, eu leio, tá? Porque eu não gosto de ler. Eu não gostava de ler, leio livro físico. Agora eu tô lendo uns livros físicos. Interessante, eu tô no meu primeiro livro físico, que é do... 500 palavras motivacionais, é isso mesmo? E a devocional, né, que eu comprei pra gente. E outra lá, que é da Camila Vieira. Um livro de... Como é que fala? Devocional. Devocional. De devotos. Seu quarto? É. Pode apagar a luz aí, vida. Só faltou uma TV aqui, eu acho. Gente, isso aqui é dark, dark, hein? Gente, esse vídeo vai ter uma hora, tá? Porque essa loja é gigante. A gente tenta não parar em cada quarto pra filmar, mas tem uns são muito legais. É isso, foi. Gente, a gente agora tá em outra sessão, que é a sessão dos acessórios. E tem...
tipo, umas mesinhas, umas cadeirinhas em miniatura. Não entendi nada. Isso aqui não é departamento de criança. Eu acho que eu sei o que é isso. É tipo aquele negócio que coloca as toalhas, sabe? Não, mas em forma de mesa? É, porque, ó. De cadeira? Isso aqui é, ó. Não é pra colocar as coisas pra pendurar? Talvez. O que tá escrito aqui, ó? Hooks. Ah, é verdade, ó. Isso aqui são os ganchos pra botar. Acessórios. Acessórios, organizar roupas e. Como é que chama? É chave? Chave. Mas aí, gente, que doideira! Gente, eu achei que era pra brincar de Barbie. A gente não tava na sessão de criança. Gente, eu queria ser tão fofinha mesmo. Era assim, é igual a sessão de adulto, de quarto, só que em miniatura. Bem fofinho. E aqui tem tapete, gente, tem tudo. A gente tá mostrando, senão esse vídeo vai ficar gigante. Mas aqui tem tudo. Até vela. Aqui, exemplo, você veio pros Estados Unidos. Você quer, tipo assim, quer alugar uma casa, ou vai comprar uma casa, você quer comprar alguns móveis que não são tão caros. E não tem uma qualidade tão ruim, mas também tem uma qualidade super boa. Porque aqui a qualidade não é 100%, mas também não é ruim. Eu gosto bastante. Tudo que eu comprei aqui do IKEA tá me durando até hoje. Já faz 8 anos. Aham. E aí é bom, você vem aqui e compra, você vai pesquisa. Mas aqui sempre é bem barato mesmo, comparado às outras lojas. É, aqui ó. Gente, essa é a minha parte favorita. É a parte das luminárias. É assim, o povo aqui é bem criativo. Aquele negócio que eu falei. Mano, olha que massa, o lápis. Muito massa, muito massa. Vamos pro lápis? Vamos. É, gente, ó. Chegamos no final. E depois de eu cheirar muitas velas, a gente vem pro estoque mesmo. Onde você compra o compradorzinho, você bota o produto que você quer. E aí ele vai te falar, tá na ala tal, número tal. Aí você vai pedir ajuda e vai selecionar desse mundo aqui de coisas. E o resto aqui são acessórios de cozinha, mais vela, enfim. E ali tem mais pra comer. E aqui são tipo clearance. Estão coisas bem mais baratas. O Maru tá aqui. Oi! Super achado. O quê? Lembra que isso aqui que a gente queria comprar pra colocar no quarto? Sim, sim. Tá por de 300 por 179 dólares. Que isso? Mentira! Aqui, ó. Só que gente, eu acho que tá por esse preço porque tá com um defeitozinho aqui, ó, machucado, ó. Talvez só por causa desse machucadinho. Ah, sim. Aham. Provavelmente. Mas foi o único que eu achei, porque aqui ó, ele tava funcionando tudo, ó. Sim. É ruim, sim, pegar, mas. Nada que um ganchinho, a gente bota um ganchinho. É, dá pra botar uns ganchinhos, dá pra comprar os ganchinhos ali. Tudo funcionando. E só que a gente tem que saber se dá, né? É. Era bom você tirar foto aqui. Eu vou tirar a foto. A gente mede. Aí qualquer coisa se vem aqui e reza pra estar aqui ainda. Aham. Mano, pelo preço, é quase metade do preço do valor. Muito bom, só por causa de uma lasquinha. Sim. Tipo assim, deixa eu ver dos laterais. Não olha nos laterais, né? É. Gente, olha aqui, ó. Tem vários, ó. Tem esse. Tudo em clearance. Porque. Não sei. Ou tem alguma coisa errada. Pelo horário. Mínima. Pelo horário, ninguém vai comprar. É, cara, assim, ó. Eu cadê minha loja? Não tem. Eu acho que agora se... deve ser umas 7 horas, mais ou menos. É, fecha às 9. Então, se a gente vender. Vê se dá, a gente luta agora, porque amanhã é cedo. Boa. Fechou? Nossa senhora. Imagina. Então é isso, gente. Isso aqui foi o vídeo. Quem gostou da nossa aventura agora de comprar móveis para uma casa, para nossa casa, deixe seu like, se inscreve no canal. Em breve a gente vai estar procurando a casa para vocês também. Tem que procurar a casa também, já abaixo. Então, se inscreve no canal, deixe seu like. Móvel sem a casa. Mas a casa vai vir também. Aí você me dá um filho depois da casa. Então, gente, valeu, falou, é nóis. Inscreve no canal, tchau. Eu sou o Mauro Carvalho, esse é Sussu. Então, se inscreva. Se inscreva não, segue nós no Instagram, que é Mauro Carvalho Vlog. Mário Carvalho não antigo, né? Não. Mário Carvalho oficial e Su Underline Gorsk, gente. Valeu, falou, é nóis. Salve, Vini! Nosso editor. Compartilha. Segue ele também. Ele é fake Nery. Bota sua foto. Fala que você não é fake Nery. Seu fake Nery. Fake Nery. Tchau. Gente, eu gostei disso aqui, ó. É tão fofinho. Acorda, Sué.